Oi, gente! Primeiro vídeo de 2021! Uhul. Gente, o canal ficou meio parado aí por uns dias, né? Acho que foi mais ou menos uma semana. E eu quero aproveitar esse primeiro vídeo do ano pra conversar um pouquinho aqui com vocês. Eu vou fazer um vlog, vou compartilhar um pouco do meu dia, como que eu tô me organizando pra esse ano novo. Mas antes de tudo, eu quero conversar aqui com vocês. Hoje é segunda-feira, dia 4 de janeiro, primeiro dia útil, assim, do ano, né? E eu gosto muito da segunda-feira, quem me acompanha aí há mais tempo sabe, porque é um dia que eu gosto de tirar pra me organizar, pra dar aquela organizada na vida, aquela organizada na rotina. E assim, falando em rotina, né, a minha rotina mudou muito nos últimos dias, nas últimas semanas, porque, como vocês sabem, eu me casei em dezembro, né? Tem o vídeo aqui no canal, vou deixar o link nos cards. Quem me acompanha lá no Instagram pôde ver as fotos também de tudo, né? Eu fui compartilhando uns detalhes com vocês. E a minha vida mudou muito nos últimos dias, né? Vocês podem ver, estou aqui na nossa casa, no nosso apartamento. Agora são 9h25. Tô tomando o meu segundo cafezinho do dia, coloquei só um pouquinho. O Gabriel saiu pra trabalhar, então eu tô sozinha aqui, né? A gente já tomou café mais cedo. E agora eu dei uma organizada nas coisas, me arrumei e parei aqui pra tomar mais um cafezinho e conversar com vocês. E aí, o que eu queria conversar é o seguinte, né? Esse é o primeiro vídeo do ano. E em dezembro foi o casamento, eu viajei de lua de mel. E eu deixei tudo programado. Eu gravei todos os vídeos de dezembro em novembro. E em dezembro eu não gravei nada, né? Eu só deixei todos os conteúdos programados. Eu tirei 2 semanas de férias, depois eu fui trabalhando mais coisas mais assim de bastidores mesmo, né? Não tinha gravação porque todos os vídeos já estavam gravados. Então uma coisa que eu preciso desabafar aqui com vocês é que foi muito difícil começar esse vídeo, sabe? Foi muito difícil voltar à ativa de gravação. Então ao mesmo tempo que parece que eu tinha um monte de ideias de vídeos, né? Nossa, tantas coisas que eu tenho pra conversar com vocês, pra compartilhar, né? Dar dicas também. Tantas coisas, mas ao mesmo tempo eu me vi meio travada, assim, tipo, não sei nem por onde começar. Ai, gente, eu não sei explicar, sei que foi difícil, viu, voltar ativa. Eu acho que como eu fiquei também muito tempo sem gravar, eu me senti um pouco enferrujada quando eu fui ligar a câmera aqui, porque eu acho que eu nunca tinha tirado férias assim, né, desde quando eu criei o Apenas Ana, acho que eu nunca tinha dado essa pausa, e foi maravilhoso, foi muito muito bom. Então eu acho que justamente por isso foi tão difícil começar, né. Claro, eu amo gravar vídeo, eu amo o meu trabalho, mas ao mesmo tempo essas férias foram maravilhosas, foram muito especiais, eu amei ficar esse tempo mais off. Então, sendo bem sincera com vocês, foi difícil retomar, foi difícil pegar a câmera aqui pra começar, mas estamos aqui e eu tô muito feliz em estar de volta. E desde já dou as boas-vindas aí, né, pra vocês. Bem-vindas de volta. E nesse ano de 2021 eu quero continuar com os conteúdos que eu sempre faço aqui no canal, né, de beleza, maquiagem, cabelo, arruma-se comigo, que são conteúdos que eu amo, né. Eu amo produzir conteúdo sobre beleza, mas eu quero falar de beleza não só relacionado a isso, né, aos cuidados estéticos, mas também entrar mais a fundo nas coisas que eu já fui falando com vocês de uns tempos pra cá, da beleza da vida, né, da beleza no cotidiano, das coisas simples e também das coisas grandiosas. Então eu quero aproveitar esses vlogs, né, como esse, pra compartilhar com vocês um pouco mais da beleza do cotidiano, né, do dia a dia, das coisas rotineiras, né, pra que a gente possa encontrar essa beleza no dia a dia. Então com certeza teremos muitos vlogs, né, nesse ano de 2021. Vocês sabem que eu não sou muito de expor minha vida pessoal, de mostrar tudo, né, isso não faz muito parte de mim, não faz parte de quem eu sou, não faz parte da essência do Apenas Ana, mas eu gosto de compartilhar as coisas da minha vida do meu jeito, né? Então eu vou fazer vlogs mostrando a minha vida, mostrando o meu cotidiano da minha forma, né? Como eu falei, né? Eu não sou de expor, de mostrar tudo. Então eu quero mostrar mais pra vocês a minha rotina, o meu dia a dia, o meu cotidiano, né? A nossa casa, mas do meu jeito, da minha forma, e sempre pensando em trazer algo de bom pra vida de vocês também. Não somente mostrar e compartilhar as coisas por mostrar, né? Mas também pra levar algo de bom pra vida de vocês. Acho que é isso. Gente, o clima tá tão gostoso, tá um clima nublado. Ah, e eu sei que muita gente tá curiosa pra ver mais sobre o apartamento, né, pra que eu mostre, mas eu vou mostrar depois. Eu não sei se eu vou fazer tour completo, mas pelo menos algumas coisas, assim, mais pontuais eu quero mostrar. Não sei se eu vou fazer tour por enquanto, justamente porque tem coisas que não estão prontas, né? Tem um cômodo ali que tá uma bagunça. Sério, cheio de coisa espalhada, mas tem algumas coisas que já estão prontas, tipo a cozinha, a sala de jantar, de estar aqui, né? Então talvez eu possa mostrar mais pra vocês aí nos próximos
próximos vídeos aqui do canal. Então ativem as notificações aqui do canal pra vocês não perderem nada e cliquem no gostei também, comentem aqui embaixo, porque quando você interage, o YouTube entende que você quer receber os próximos vídeos aqui do canal. É isso, gente, bora lá. Agora eu vou dar uma organizada na minha agenda, no meu planner. Eu tinha comentado que eu ia continuar usando coisas digitais, né, que eu tava me organizando só por aplicativos, pelo celular, mas eu mudei de ideia. Mas depois eu posso conversar mais sobre isso com vocês, tá? Eu abandonei um pouco mais o digital porque uma das minhas metas diminuiu o meu tempo de uso no celular e eu via que muitas vezes eu me distraía ou anotava coisas demais. Mas enfim, depois a gente vai conversar sobre isso. Então eu tô voltando pro papel. Tô voltando pros cadernos, pras agendas. Então eu vou dar uma organizada ali no meu planner e vou mostrar um pouquinho pra vocês. Deixei vocês aí com alguns spoilers, né, do meu escritório. Tem um cômodo aqui que eu tô usando só como meu escritório mesmo. Tem essa mesa pra eu trabalhar, tem o cantinho de gravação. Tem uma cômoda aqui bem bonita onde eu guardo as minhas coisas, equipamentos. E depois eu quero fazer o tour aqui pra vocês. Já tá quase 100% pronto, só tá faltando colocar uns quadros aqui na parede. Então eu vou esperar pra mostrar tudo prontinho pra vocês. Mas ficou muito aconchegante, assim, ficou simples, mas ao mesmo tempo bem a minha cara, com coisinhas assim que eu gostei demais. Então depois eu quero compartilhar mais com vocês. Então estou eu aqui com o meu planner. Eu recebi vários planners, agendas, materiais de papelaria de várias marcas diferentes, marcas muito legais. Eu sempre estou compartilhando os recebidos lá nos stories, né, do meu Instagram, então fiquem de olho por lá. Mas um que chegou aqui e que eu gostei bastante foi esse da Detalhadamente. Eles me mandaram um kit com várias coisas e uma das coisas era esse planner super completo. Ele é bem fácil assim de manusear e ele veio com o meu nome. Eu adoro coisa pessoal. Personalizado. E aí, ele tem várias coisas. E assim, ele tá funcionando bastante pra mim no momento, mas pode ser que eu troque depois, ou sei lá, vai que eu depois eu encontro um outro ali que funciona mais. Vai depender muito da minha rotina também, de como eu for organizando as coisas daqui pra frente. Mas aí, basicamente, ele tem os dias da semana desse jeito aqui, ó. Então, aqui, ó, dia 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí, tem como se fossem 3 blocos por dia. Então, você pode dividir, sei lá, manhã, tarde e noite. Eu não tô fazendo assim, mas dá pra fazer também. Eu tô só escrevendo as tarefas mesmo que eu tenho pra fazer. Uma coisa que eu gostei bastante é que ele tem essas... como que fala? Tags? Etiquetas? Não sei. Essas divisórias aqui, ó, de cada mês. Eu acho isso muito prático. Ele já vem escrito a data também. Eu acho mais prático, ao invés de você ter que ficar escrevendo dia 1, 2, 3, sabe? Não, ele já vem todo datado. E aí tem isso, né? Mês de janeiro. Aí se eu quiser ir lá pra fevereiro. Ah, e no início de cada mês, é muito legal. No início de cada mês tem os desafios. Então, o desafio do mês de fevereiro é pra nutrir o seu corpo, ter uma alimentação mais saudável. No mês de março tem pra você ter fé em algo. Aí tem uma reflexão aqui. Em abril é pra você exercitar a generosidade. Enfim, cada mês tem os desafios. Tem uma parte pra você colocar as metas também. E eu amo, gente, esse tipo de coisa. Eu adoro fazer essa organização mensal, semanal, diária. Eu sempre tô me organizando. Então eu vou dar uma organizada aqui nas minhas coisas do dia, coisas de trabalho. E também vou dar uma organizada em tarefas de cuidados com a casa mesmo, sabe? Eu quero tentar dividir mais as tarefas, ao invés de me empolgar e querer fazer tudo num dia só. Eu vou dividir as tarefas em cada dia da semana, em cada dia do mês, e vou ver se eu consigo fazer isso aqui agora. Partiu organizar. A louca da organização vai atacar agora. Bom, gente, já tô começando o almoço aqui e eu tô usando bastante essa panela da Multilaser. É uma panela de pressão elétrica muito prática, super segura, bem silenciosa. E eu tô usando ela pra cozinhar o feijão. E tem dado super certo, tô gostando demais, tá me facilitando bastante. E aí agora eu vou cozinhar o feijão aqui. Pronto, selecionei ali o tempo do feijão. Geralmente eu deixo uns 30 minutos, que tá sendo suficiente. É isso, aí ela fica super silenciosa ali. Depois, se vocês quiserem, eu posso mostrar mais em outros vídeos, dar algumas dicas também. E agora eu vou fazer o restante do almoço. Partiu!
Almoçamos, pia e fogão já estão limpinhos. E agora eu vou dar uma aspirada na casa e depois passar um pano. E isso é algo que eu quero fazer com que se torne um hábito, sabe? Todo dia depois do almoço, dar aquela aspirada ou varrer a casa rapidinho, passar um pano. Porque é algo que é muito rápido, né? Eu não levo nem 10 minutos, assim, pra fazer isso. Mantém a casa sempre bem limpinha, bem cheirosa e eu gosto muito disso. Então eu quero fazer com que isso se torne um hábito, sabe? Já vou aproveitar que eu tô organizando a cozinha e já vou dar essa limpeza rápida, assim, no piso da casa. E o Gabriel já voltou pro trabalho. O horário de almoço dele é bem corrido, então ele já foi e agora eu vou terminar de organizar as coisas por aqui. Provavelmente, agora são 12h30, provavelmente uma hora eu já vou estar voltando pra minha mesa, pra minha escrivaninha. Gente, eu tô apaixonada por esse mop. Ele é muito prático. Como vocês viram, lá no... Tipo, nesse balde, né, que ele tem, vem o negócio... Ó, a máquina trabalhando. Tem a parte que você molha e a parte que você seca. Aí que você vai e umedece essa parte daqui, né? E aqui você seca, né? Tipo, tira o excesso de água pra passar no chão. E é simplesmente maravilhoso. O legal é que ele é super flexível, ó. Vocês estão vendo? Ele gira assim. Então, é muito fácil de limpar. Eu limpei super rápido. Aqui, ó, por exemplo, eu vou limpar aqui. Aí, rapidinho, o rodo vai nesses espaços que são menores. E quando a gente tá com o rodo normal, é mais difícil, né? Gente, é muito prático. Esse também foi um recebido da Multilaser. Aí eu vou deixar tudo aí na descrição pra vocês, tá? O meu cupom de desconto, o link dos produtos. Sério, gente, eu tô encantada. Prontinho, gente. Passei o pano na casa. Deixa eu mostrar pra vocês este look que eu estou usando hoje. Aí talvez muitas pessoas perguntem: Ana, mas você fica com roupa e sapato dentro de casa? E sim, gente, eu gosto de me arrumar pra ficar em casa. Eu já falei sobre isso várias vezes com vocês. Inclusive tem um vídeo da série Autoestima que eu falo um pouco mais sobre isso, faço uma reflexão bem legal. Vou deixar o link aí nos cards pra vocês. E assim, não é você ficar super montada em casa, mas é você colocar uma roupa básica, mas que te deixe arrumada, que te deixe mais animada, mais disposta, tanto pra você executar suas tarefas quanto pros outros, né? É legal quando a gente tá perto de uma pessoa que tá bem arrumada, que tem esse cuidado consigo mesma. Isso é bom pra todo mundo, né? Então sempre quando eu termino de me arrumar, assim, eu me sinto muito mais disposta, muito mais pronta pro dia que tá começando, sabe? Então hoje eu tô com este macacão, que é super confortável. Ele é bem básico, assim. Aqui tem uma amarração. Inclusive, ele já deve ter sujado um pouquinho por causa do almoço, né? Ele tem essa amarração aqui na frente. Tem um tecido super fresquinho, muito leve. Então, eu adoro usar ele nos dias de calor. E aí, eu coloquei esse mule. Às vezes, eu fico de chinelo. Às vezes, eu fico de mule. É, eu não vejo muita diferença. Eu acho os dois confortáveis. Eu tento colocar o mule pra eu ficar mais, assim, tipo, me sentir mais arrumadinha, mais disposta, sabe? E é super confortável também esse daqui. Esse é da Loucos e Santos. O macacão é da Fit. Eu queria muito mandar fazer outros, tipo, nesse mesmo modelo, sabe? Comprar o tecido e mandar fazer outros. Eu estava com o cabelo solto, né? Mas aí agora fez calor, aí eu fiz esse coque e tô com essa tiarinha aqui. Eu não lembro de onde que ela é, acho que eu comprei aqui o Nai mesmo. E é isso. Resumo dessa tarde. Fiz várias coisas lá no computador, organizei bastante coisa, anotei umas ideias de vídeos, de coisas, né, de planejamento pra esse ano de 2021. Fiz uma reunião por telefone, enfim, fui organizando várias coisas pelo computador, pelo celular. E agora há pouco eu fiz um lanche, como vocês viram aí, eu comi mamão com um scoop de whey protein. Esse whey protein é muito bom, gente, ele é tipo de beijinho, de coco, sabe? Uma delícia. E coloquei também uma granola diet. Eu tô tentando ficar mais saudável.
possível, assim, ter uma alimentação mais equilibrada, porque nesse fim de ano eu acabei comendo muita besteira, então eu quero retomar, assim, a uma alimentação mais saudável. E aí, agora, eu tô aqui, vou dar uma retocada aqui no meu pó, vou prender o meu cabelo direito, e eu vou lá na casa da minha mãe, porque a minha irmã fez um bolo peach de chocolate, e eu quero experimentar, e eu quero ver elas também. Então vou lá aproveitar que eu já dei uma adiantada ali nos trabalhos e tô mais tranquila. Uma coisa, vou dar umas dicas pra vocês de organização aí pra 2021. Uma coisa que eu tô fazendo, né, nesses primeiros dias úteis, né, do ano, é dar uma organizada em várias pendências, em várias coisas que eu tenho pra fazer, pra dar uma desafogada no meu planejamento. Porque às vezes a gente já quer começar fazendo um monte de coisa nova, um monte de coisa diferente, mas às vezes tem um monte de coisinha que precisa ser retomada, que precisa ser recomeçada, ou que precisa ser terminada pra, sabe, encerrar aquilo. Então eu tô fazendo um pouco disso. Tinha muita coisinha assim que eu tava precisando fazer, tô dando uma organizada na equipe do Apenas Ana também, né, das pessoas que trabalham comigo, pra gente poder ter um funcionamento ainda melhor esse ano, né, pra que todo mundo consiga ser mais produtivo, pra que o nosso trabalho renda mais. Então eu tô organizando várias coisas, e é isso, assim, às vezes no começo do ano é legal você olhar aquilo que você precisa organizar ou que você precisa eliminar de pendência, pra que os seus próximos projetos, pra que os seus próximos planos possam fluir, né, possam acontecer, que senão você fica ali empacada em várias coisas. Só coloquei uma bolsa aqui e olhem como já transformou todo o look. Gente, eu tô apaixonada por essa bolsa. Eu comprei esses dias. Tava muito querendo uma bolsa média, sabe? Sem ser uma bolsona grande, porque eu sou pequenininha, então às vezes aquelas bolsas grandes fica meio desproporcional pra mim. Mas aí, todas as bolsas tiracolo geralmente são menores do que essa. Mas aí essa daqui é um tamanho um pouquinho maior. É esse tamanho médio mesmo, eu acho, não sei. Mas enfim, ela tem um tamanho muito, muito bom. E ela é linda demais, né? Essa cor caramelo que eu amo. Eu tô usando muito, muito mesmo. Ela dá pra usar assim também. Fica linda, super estilosa. Ela é da Arezzo. Valeu muito, muito a pena. A qualidade dela é muito boa. Estou amando. É legal a gente ter uma bolsa assim que vai durar muito, né? Pra usar sempre. Então, partiu. Passeio de hoje na casa da mãe. Dá oi, mãe. Oi, que bom. Mãe, você já tá com saudade de mim? Nossa, demais. Peraí que essa luz aqui não tá legal. Ah, não, apaga aí, ficou melhor. Aí. Nossa, saudade demais, né, filho? Meu coração ficou só apertado. Oh, Letícia, você já tava com saudade de mim? Claro, sempre. Faz muita falta aqui nossas conversas. É verdade, né? Mas eu tô no WhatsApp. É, no WhatsApp, de vez em quando nós eu apareço lá, ela aparece aqui. Não, né? Não é a mesma coisa, não. Eu tô no não, é. Oh. Nossa, mas assim, feliz também. Gente, aquela legenda da sua foto no Instagram, muito boa. Quero chorar, mas tô feliz, então não vou chorar. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o tanto que o quarto da Letícia tá chique, peraí. Vou mostrar só um pouquinho, gente, porque a Letícia vai mostrar depois pra vocês. Mas inclusive, olhem só. No meu canal. No canal do YouTube dela, ela vai mostrar, gente. Mas assim, só um pequeno spoiler. Tá muito aconchegante aqui. Dá vontade de deitar na cama ali e ficar. Mas eu lembro que esse quarto é mais bonito. Não, mas sério, tá muito aconchegante mesmo. Plantinha que ela gosta. Enfim, gente, e eu vou encerrar esse vlog por aqui. Daqui a pouco o Gabriel tá passando aqui pra eu ir embora pra casa. E esse vlog vai ficando, então, por aqui mesmo. Eu amei compartilhar um pouco mais do meu dia, dessa minha nova rotina com vocês. Quero trazer mais vlogs aqui pro canal, dando dicas, mostrando um pouco mais do meu dia a dia, dando dicas de beleza também, que a gente ama, coisas de cabelo, maquiagem. E vão me contando aqui nos comentários quais os próximos vídeos que vocês querem ver por aqui. Ah, em breve também eu vou trazer mais vídeos contando alguns detalhes do casamento, algumas outras coisas assim. Então aguardem, ativem as notificações aqui pra não perderem nada. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!